a gente estava falando sobre estudos de natureza morta, então deixa eu indicar um pintor aqui para estudar. Chardin é um dos meus pintores preferidos de natureza morta. Olha isso, que lindo. Esse é o lance, quando você está trabalhando com um personagem, né, com figura humana, se tiver uma coisinha fora do lugar, todo mundo percebe. Agora, com a natureza morta, não. Então, é legal começar com isso, porque te dá aquela motivação que você consegue fazer um trabalho muito bom, mesmo que não esteja 100%. É um bom início. Lembrando, sempre cópia. Quais eu fiz cópia? Eu fiz uma cópia disso aqui, a óleo. Cópias rápidas. A gente também usava pastel seco. Mas então, quem estiver estudando a natureza morta, dá uma olhada no trabalho dele. Começa copiando, tá? Eu aconselho que você monte a sua própria natureza morta para estudo só depois, quando você tiver algum conhecimento do que é uma boa composição. Então, primeiro sempre copia. Copia bastante. Se copiar só esse cara aqui já vai ter um adianto enorme. Então, tem muita coisa aqui boa. Faz uma lista aí. Eu gosto muito dessa daqui. Essa aqui tem os valores muito bacanas. Mas também gosto dessas com as uvas e tal. Quanto mais simples, melhor no início. Conforme for avançando, vai pegando alguma coisa mais complicada. Essa aqui também é excelente para começar. Essa daqui. É importante que os valores estejam bem organizados. Aí essa aqui está bem didática, bem didática.